falando essa pedra do sul, eu nunca me interessei pra ver. Interessante, não é? Trabalhar aqui. Eu vou pesquisar na internet a justificativa para isso. Vou perguntar a um professor de química. Tipo de material, né? É a rocha que é diferente, eu acho, né? É o sino. Ó, bota aqui, vai pra aí. Vai, bota aí.